Tá chegando aqui, pessoal. Tá chegando a chuva, devagar, mas tá chegando. Olha só, hein? Tá relampeando aqui no centro de Minas Gerais. Centro de Belo Horizonte, Minas Gerais. Olha só, hein? Que nuvem preta ali em cima, olha. Olha só essa nuvem preta, hein? E tá vindo com tudo. Tá tendo uma ventania aqui, ó. Então tá vindo aí a chuva com tudo, hein? Já tá me molhando aqui, hein, pessoal? E o vento, aumentou o vento, hein? Aumentou o vento e agora tá sendo já uma tempestade, hein? Olha só a ventania daquele pé de manga ali, olha. Aqui a telha balançando, balançando a telha aqui, ó. A telha de plástico balançando. Olha, olha. Olha só a telha de plástico balançando demais. Tá me molhando aqui já, hein? Ei, lá em casa, hein? E tá aí a chuva. Começou, agora não para mais, hein? Só logo mais. O vento também tá demais, hein? Aumentou, aumentou, agora aumentou a chuva, hein? Olha o barulho. Olha o barulho, tá vindo com tudo, hein? E olha o vento. Olha o barulho, hein? Tá caindo aqui na telha de plástico. Eita!